Olá, seja muito bem-vindo. Está começando o Café do My News desta terça-feira e hoje você vai ficar aqui informado sobre as atualizações do conflito lá no Oriente Médio, uma escalada muito grande na tensão por lá, situação muito complicada. Nós vamos mostrar ponto a ponto. Ontem, inclusive, o primeiro-ministro de Israel, Benjamin Netanyahu, ele deu algumas declarações dizendo, por exemplo, que o Hamas vai viver a partir de agora, será difícil e terrível. E ele também falou que a situação é muito crítica, mas que está trabalhando, né, para debelar o Hamas e disse lá, estamos apenas começando. Disse então, portanto, o primeiro-ministro de Israel. Ele falou que está impondo um cerco total a Gaza, nem eletricidade, nem comida, nem gás, tudo bloqueado, disse no caso o ministro da Defesa de Israel. E isso, inclusive, tem gerado uma grande comoção também de críticas a essa situação, porque esse cerco total, ele, inclusive, não é admissível pelos acordos e tratados internacionais, que ajuda a população civil. Essa rota, ela precisa existir, né? Então, uma situação muito grave na situação desta guerra. Estou procurando aqui uma outra fala, olha. Ele falou, peço que permaneçam firmes, disse o Netanyahu, porque vamos mudar o Oriente Médio. Então, declarações aí do primeiro-ministro, nós vamos trazer ponto a ponto em relação a isso. Um dia muito terrível em Gaza, muitas mortes acontecendo. Então, a gente vai trazer aqui as atualizações dentro do possível. Também vamos falar do nosso cenário doméstico, que parece que tudo é menor dentro dos horrores, né, dos cenários de guerra. Mas temos aqui também, olha, a Câmara Legislativa do Distrito Federal, que colheu mais um depoimento, dessa vez do Major Natali, que foi visto dando água ou deixando que os golpistas bebessem água naquele fatídico dia 8 de janeiro, dia da infâmia brasileira, dia dos ataques golpistas aos poderes, no caso, Natália do GSI, e ele esteve naquela cena que rodou o mundo, dele permitindo com que golpistas tomassem água ali durante a invasão ao Palácio do Planalto. A gente vai trazer a fala dele lá na CPI da Câmara Legislativa do Distrito Federal. E também o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, diz que foram compassivos com o ex-presidente Jair Bolsonaro, e ele voltou a criticar a ideia de se mexer na atuação do Supremo Tribunal Federal de fazer esta reforma na corte. Ele questiona por que o Supremo, né, é visado nisso e também fala que o timing é impróprio. Bom, gente, isso tudo é muito mais no nosso Café do My News, que para ficar bom, precisa da colaboração de todos vocês. Deixe o like, que aí mais gente vai chegar para a nossa conversa e vá participando nos comentários. Os comentários são essenciais para a gente fazer o nosso programa e não é exagero. Os comentários nos desperta para muitos pontos que a gente consegue trazer aqui ao trazer as informações e as análises. Então, por favor, vai também comentando e se inscreva no canal do My News. Se você não é inscrito, se inscreva e ative as notificações, porque o My News está sempre trazendo novidades e um debate de qualidade e com as notícias mais importantes. Então, Paty, sem mais delongas, por favor, roda a vinheta para a gente começar. Deixa eu chamar o João Bosco Rabelo com a gente nesta manhã de hoje. Tudo bem, Bosco? Muito bom dia para você. Bom dia, Afonso. Bom dia a todos. Mais um café. Esse está literalmente quente, né, Afonso? Dentro e fora. Claro que muito pior fora, mas temos que tratar dos assuntos, mesmo aqueles mais dramáticos, né? Vamos lá. É isso, exatamente. Mesmo assuntos que a gente não queria tratar, porque não queria nem que estivesse acontecendo, né, Bosco? Mas está acontecendo e aí a força, né, o dever de ofício nos traz para analisar estes casos e conseguir uma análise que possa agregar a todos que estão nos assistindo. Nós vamos começar com atualizações do conflito lá no Oriente Médio. Israel bombardeou fortemente a faixa de Gaza ontem em retaliação aos ataques feitos pelo Hamas, esses ataques terroristas que mataram cerca de 900 israelenses. São mais de 5 mil prédios atingidos
e o número de mortos se aproxima de 700 no território palestino. O exército de Israel comunicou hoje que 1.500 militares do Hamas que estavam em seu território estão mortos. Na verdade, 1.500 militantes do Hamas foram colocados mortos, né, achados mortos pelo exército. Também informou ter tomado o controle das comunidades em toda a fronteira ao sul do país. Cerca de 360 mil reservistas reforçaram as tropas israelenses. O primeiro-ministro Benjamin Netanyahu disse ontem que a resposta ao grupo extremista está apenas começando e deve mudar o Oriente Médio. O que o Hamas vai viver será difícil e terrível, afirmou o primeiro-ministro de Israel. O pronunciamento foi feito pouco depois do ministro da Defesa ter ordenado o cerco total na faixa de Gaza. E aí, uma situação extremamente crítica, porque foi interrompido o fornecimento de água, eletricidade, comida e combustível à faixa de Gaza. O bloqueio é possível porque os israelenses controlam a entrada e a saída de pessoas e todo tipo de produtos e serviços da região desde 2007. Bosco, são tantas camadas dessa história que a gente conseguiu algumas atualizações. Daqui a pouco ainda vamos falar do brasileiro que infelizmente estava desaparecido e agora a confirmação de que ele morreu. Mas vamos deixar isso para um segundo momento. Vamos comentar agora essa escalada que tem acontecido por lá e também essas declarações do Netanyahu. Bosco. Então, Afonso, o Netanyahu está mostrando claramente que ele não está disposto a uma reação graduada, né? Mais ritmada. Ele está assim numa postura de guerra de extermínio mesmo. Isso se deve também, Afonso, ao fato de que ele busca agora também se fortalecer internamente, porque evidentemente que a eclosão do conflito ofuscou todas as dificuldades internas que ele vinha atravessando em Israel, né? Que ele vinha numa cruzada para neutralizar os poderes da Suprema Corte de lá, para justamente poder ficar com um cheque em branco em relação ao Hamas, quer dizer, a autoridade palestina do outro lado. E vinha sendo muito, muito criticado por isso, porque também internamente se enxergava nisso um recrudescimento nas relações que já não era visto como uma coisa boa, não é? Era previsível que isso traria mais problemas, não na proporção em que se viu, né? Mas também está sendo muito criticado pela vulnerabilidade do Estado, que foi tomado de surpresa por uma falha de inteligência inacreditável, né? Inimaginável. E, de toda forma, é previsto que depois desse conflito todo, seja lá quando ele amainar, esse contexto interno negativo para o Netanyahu voltará com toda a sua intensidade. Um sinal muito claro disso são as críticas, principalmente do principal jornal de Israel, que está sendo, nesse momento, extremamente duro com Netanyahu. Então, parece que a saída dele para esse quadro desfavorável interno, agravado pela questão da falha de inteligência, é ser o mais intenso possível na resposta ao Hamas. E a resposta, como você narrou os números aí mostram, Afonso, está realmente sendo muito dura mesmo. O bloqueio na faixa de Gaza demonstra isso, porque ele alcança todos as camadas de convívio, não é? Inclusive fecha também o socorro médico. Nada passa ali. Então, é realmente como ele disse, é uma guerra para ser, que ele pretende que seja gravada por muitas gerações, foi a frase dele. Então, que terá esse poder de mudar o Oriente Médio. Então, realmente, o que se vê hoje, o que se sabe hoje e o que se vê em Gaza
É realmente uma tradução dessa fala do Netanyahu. É uma coisa para tentar resolver de vez esse problema pela via da guerra. O que muitos especialistas e observadores antigos dessa cena do Oriente Médio, lá em Israel, o Afonso, acham que jamais será possível uma solução pela guerra. Mas voltamos aí. Depois de 76 anos de conflito, temos esse capítulo mais dramático, com características de massacre, que a gente lamenta. Houve o um ataque terrorista, mas o poderio israelense militar é muito mais forte. E é preciso lembrar também que isso ainda pode ter cenas mais dramáticas ainda, porque o trunfo que o Hamas tem agora são os reféns israelenses. E eles já estão prometendo que a cada ataque israelense eles executarão pelo menos um refém. Então você vê como é que. E isso o Hamas sabe que é algo que mexe muito com a sociedade israelense, que cobra muito do seu Estado sempre as baixas de guerra, né? Israel não aceita uma guerra com muitas perdas, com muitas baixas. E isso também pressiona o Netanyahu. Então vamos ver se esse é só o começo ou é um começo que terá um paradeiro. Pois é, Bosco. Você também tem nos ajudado muito a analisar esses pontos e mostrar aí as atualizações. Olha, mais uma novidade aqui. A ONU se pronunciou e afirmou que o cerco total à faixa de Gaza, anunciado por Israel na segunda, é proibido pelo direito humanitário internacional e pediu atenção à população civil palestina em meio ao conflito com o Hamas. Disse o Alto Comissário da ONU para os Direitos Humanos: a imposição de cercos que põem em perigo a vida de civis, privando-os de bens essenciais à sua sobrevivência, é proibida pelo direito humanitário internacional. Isso em relação à fala, né, do ministro da Defesa israelense. Ô Bosco, isso aí é muito sério também, né? Em primeiro lugar, que os civis ali da região da faixa de Gaza estão no meio desse fogo cruzado, mas tem direito, né, dentro do possível, a ter o mínimo de acesso ali a itens básicos, a eletricidade, a água. Então, aí também parece que é claramente um ponto de extrema vulnerabilidade, que pode ter muitas mortes, inclusive por inanição, por falta de suprimentos básicos. Então, isso é uma tragédia, assim, que a gente não via há muito tempo falar, né, Bosco? A ONU fala aqui fortemente, o Alto Comissariado para os Direitos Humanos, mas nesse sentido não parece ter nenhuma disposição de Israel em repensar essa decisão, né? Então, Afonso, as maiores vítimas disso tudo sempre são as populações civis de ambos os lados, né? O assalto terrorista do lado feito pelo Hamas também produziu muitas vítimas civis, né? Mas foi um assalto. Agora, Israel está dando troco, mantendo essa população civil ali na faixa de Gaza, numa situação que é uma situação pode chegar ao quadro de morte lenta. Então isso aí é talvez por isso que a ONU está chamando atenção, e quando a ONU chama atenção para essa questão humanitária que está fora das regras de guerra, ela está chamando também a atenção do Netanyahu para o capítulo que dessa regra que prevalece nas guerras do crime, dos crimes de guerra, porque por mais que seja errado você, num ataque, fazer vítimas civis, até porque do lado do Hamas os civis funcionam como escudo, né? Por mais que isso seja completamente condenável, né? Isso se dá num assalto, num ataque. Agora, você fazer isso de forma continuada, pela inanição, pelo bloqueio, pela falta de acesso a médico, água, luz, eletricidade, alimento, enfim, tudo, é já uma coisa bem mais grave e intensa, né? Isso mostra que o Netanyahu está disposto a tudo.
E o fígado, nessa hora, Afonso, não é bom conselheiro, né? Claro, a gente entende a reação de Jael, foi alvo de um ataque terrorista, mas o seu evidente maior poderio militar ditaria o bom senso de fazer isso de uma forma exemplar, como prega Netanyahu, mas de forma também estratégica e que o objetivo não seja só a eliminação vingativa. Tem que ser algo que vá além disso, né? E por enquanto, essas críticas estão sendo feitas ao Netanyahu, dentro inclusive de Israel, pelos jornais israelenses e por parte da sociedade política de Israel. Ô Bosco, vários comentários aqui. O Danilo Carioca fala que delícia acordar e ouvir o Afonso do My News, mesmo em meio a tanta carnificina. E falou para mandar um beijo para ele. Danilo Carioca, sempre na nossa audiência. Muito obrigado, viu, Danilo? Os assuntos são difíceis, mas pelo menos a gente tenta trazer aqui as informações e ter este grupo, essa comunidade do My News sempre nos fortalece, né? Os membros do My News e os inscritos, que para a gente, sem dúvida, é o nosso principal ativo, né? Então, você que não é membro também se torne membro do canal do My News, se inscreva e ative as notificações. Olha lá, o Ale Almeida, ele coloca aqui uma frase que ele atribuiu ao Sócrates. Ele fala assim: todas as guerras são travadas por dinheiro. A Nádia Sanches é membro há 2 meses. Netanyahu, com bom político extremista, se preocupou em aumentar o próprio poder e deixou a segurança do país de lado. E é este despreparado que vai comandar a maior crise de Israel agora. Santo Deus, fecha a Nádia. Vamos ver aqui. Ela continua com a gente, Bosco. Fala assim: Bosco, Netanyahu se fortalece com o espírito de união que a guerra traz, ou se enfraquece pela falha brutal na segurança do país? E o Luiz Henrique de Souza Sampaio trazendo aqui também mais um ponto. O que Israel deveria fazer então? Aceitar o terrorismo? E o Capacitor 2001, além do que essas medidas podem dar motivos para gerar mais extremistas, dizendo sobre o cerco que foi feito à faixa de Gaza. Ô Bosco, eu sei que eu te joguei muitas questões aqui, mas queria te pedir você fazer uma síntese para a gente aqui prestigiar os nossos membros e inscritos do My News sobre esses pontos, principalmente esse ponto que a Nádia traz, se isso fortalece ou enfraquece o Benjamin Netanyahu. Olha, a Nádia chamou de união, né? Na verdade, eu chamaria de unidade, porque união é uma coisa mais forte, né? A união, ela agrega ao contexto um valor de sentimento. A união, ela se dá também pelo sentimento de uma sociedade quando esse sentimento está sintonizado com o comando do seu país. Eu acho que o momento é de unidade nacional em Israel, e isso nesse momento isso respalda o Netanyahu, né? Mas num segundo momento, mais na frente, ele será cobrado pela negligência e também por aquilo, e aqui eu não falo por mim, eu falo por tudo que a gente colhe do que vem sendo dito por quem está dentro desse envolvido nesse contexto de observação e análise dessa guerra, né, que num segundo momento ele será cobrado internamente, porque muitos consideram dentro do país que ele fez uma política externa ali em relação a Gaza extremamente hostil e, em certa medida, provocadora. Essa crítica a ele está dentro de Israel e está fora de Israel. Também a Arábia Saudita, por exemplo, fez uma nota razoavelmente surpreendente naquilo que ela se alinha à nota, à primeira reação do Irã, que também foi nesse sentido. E pelo menos os Estados Unidos esperavam da Arábia Saudita uma postura menos a favor dos palestinos, mas ela foi exatamente nesse ponto, mencionando explicitamente uma política provocadora por parte do Netanyahu, não para justificar o ato terrorista, mas para também deixar claro
que essa política dele foi uma política que não era recomendável. E a falha na inteligência deixou a sociedade gerense um sentimento de vulnerabilidade muito grande. Isso tudo será cobrado a ele. Nesse momento é um momento de unidade, porque houve um ataque terrorista a Israel pelo Hamas. Mas lá na frente, quando as circunstâncias forem outras, ele será cobrado. Isso já está mostrado nesse editorial do jornal israelense, que saiu ontem, né? Duras críticas a ele, responsabilizando, inclusive o título é esse: ele é responsável pelo que está acontecendo. Então, tudo isso virá depois. Nesse momento, é a unidade que favorece, de mantém em cena, mas depois isso vai se tornar uma fragilidade dele bastante grande. Ô Bosco, você está fazendo referência ao editorial e a gente na reunião de pauta pegou ali uma parte do que foi dito. Eu vou trazer aqui para agregar a sua análise. Olha, é um duro editorial. O principal jornal israelense, que eu vou pronunciar assim, não sei se está exatamente certo, que é o Haaretz, apontou nesta segunda-feira o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu como responsável pelos ataques sem precedentes orquestrados pelo Hamas, que deixaram mais de 1.000 mortos. O veículo destacou a incapacidade do premier de avaliar os riscos para a escalada do conflito, representados pelas políticas francamente hostis aos palestinos e pela presença no governo de representantes da ultradireita religiosa radicalmente anti-árabes. Então, não é uma voz de fora do país, nem é uma voz de pouca expressão no país, né, Bosco? Se trata do maior jornal israelense, e isso tem um peso para a opinião pública, seja local, seja global, né? Com certeza, por isso que eu estou mencionando com muita ênfase, estou sublinhando, né? A ênfase Sim. não é no sentido de escolher lados, mas estou sublinhando um aspecto disso a partir da pergunta da Nádia Sanches, que mostra que a situação dele interna não é boa, não estava boa, não ficará boa, mas foi interrompida por um momento que deu a ele esse respaldo, porque é um momento naturalmente de unidade nacional, porque é um momento de defesa do território de Israel e de reação aos seus invasores, não é? O Hamas fez um assalto terrorista poderoso que incluiu o ingresso de seus militantes em território israelense, que até então era um fato, assim, como ataque de guerra, um fato inédito. Então, mas você vê como é que mesmo internamente o jornal, que é o principal jornal jaenense, ele cumpre esse papel de mostrar que tudo bem, estamos em guerra, estamos em momento de unidade nacional, mas não esquecemos o que vinha sendo feito pelo Netanyahu e não esqueceremos depois da guerra. Isso responde bem à pergunta da Nádia Sanches, né? Quanto ao fato de um outro, não sei se foi o Luiz, quem foi que mencionou que se Israel então deveria ficar quieto diante disso tudo, claro que não, nem ninguém disse isso, né, Luiz? O fato é que existem, em tudo na vida existe aquela graduação. Existe quando você bota uma água para ferver, ou você pode esquentar a água, pode deixar morna, pode esquentar, pode pôr em ponto de fervura. Enfim, a graduação ela faz parte de uma estratégia muito muito comum em guerras. Você vê que, por exemplo, para a Rússia, aparentemente, a estratégia recomendada era fazer uma guerra de longo prazo, né? Para Israel, a guerra de longo prazo não é um bom negócio. Israel teria que sustentar por muito tempo uma guerra com muitas perdas e que o tornaria dependente também de muita ajuda externa, né? E a sociedade israelense tem horror a essa questão, cobra muito intensamente as baixas dos seus soldados, porque são em grande parte, por exemplo, agora você viu 600 mil reservistas que foram levados para a guerra, né? Então isso para as famílias e para a sociedade israelense tem um peso muito importante, né?
Então, por isso existem as estratégias de guerra. O que os Estados Unidos pediram no primeiro pronunciamento do Joe Biden sobre a guerra, pediu a Israel que não fosse, isso não é literal, mas é uma tradução, não fosse com o fígado para cima do Hamas, que fizesse, tivesse uma reação que não leve isso para o plano da tentativa de uma solução do conflito pela via militar, porque quase ninguém acredita nisso, Afonso. Só se acredita na solução negociada, que tudo bem, faz quase um século e ela não acontece, mas também faz quase um século de guerra, que também não produz nenhum resultado concreto no caminho de uma solução. E não será pela guerra que isso acontecerá. Então, sim, a reação é natural, né? Mas, por exemplo, ela precisa ser administrada. Esse bloqueio total em Gaza, ele atinge a população civil, agrava as consequências da guerra para civis de ambos os lados, mas nesse momento, com o poderio infinitamente maior militar de Israel, isso se torna dramático e ganha proporções de massacre. O Bosco, e começa a surgir as notícias de pessoas de várias nacionalidades que morreram neste conflito. E, infelizmente, veio a notícia de um brasileiro, é o Renan Iglesias. Ele estava desaparecido desde sábado, após o início do conflito, e agora ele foi encontrado morto. Iglesias era uma das pessoas que estava na rede Universo Paralelo, que foi invadida pelo Hamas no próprio sábado. O evento acontecia no sul de Israel, a menos de 20 quilômetros da faixa de Gaza. Então, um jovem brasileiro, né, está entre as vítimas, deste conflito lá no Oriente Médio. É muito triste, né, Bosco, que quando chega num brasileiro, por exemplo, parece que a gente, sente ainda mais porque nos remete ao sofrimento dessa guerra de alguém que tem a nossa cultura, a nossa nacionalidade, enfim, nos desperta um olhar para ainda mais ficar evidente os horrores de uma guerra, né, de um brasileiro que estava por lá. E tenha também as atualizações, Bosco, de que o Ministério das Relações Exteriores, a Força Aérea Brasileira estão mobilizados, no na repatriação de brasileiros que assim desejam voltar ao país. Mais de 1.700 brasileiros que estão em Israel, principalmente turistas, em Jerusalém, em Tel Aviv, já manifestaram interesse em ser repatriados, e há uma grande mobilização, até a expectativa de que o primeiro voo de repatriados chegue no Brasil ainda, no final do dia desta quarta-feira, e outros voos já estão, de prontidão para acontecerem, Bosco. É uma medida importante também do governo brasileiro para tentar amenizar esta dor e esse sofrimento, né, Bolso? Pois é, Afonso, toda vez que acontece um episódio desse, quer dizer, ou seja, quando a violência que nós vemos à distância, né, quando ela atinge um compatriota, um irmão, ainda mais um jovem, ela diminui essa distância e vem mostrar a gente que a guerra lá fora não é um problema só lá, é um problema nosso também, né, porque um jovem que estava ali celebrando a vida, porque um jovem estava nas suas festas e tal, e foi morto à força, apesar de estar no bunker, né, de defesa, para onde ele correu com outros jovens também, e aqueles que o acompanharam nessa fuga e que estavam se sentindo protegidos ali dentro do bunker, os outros sobreviveram, ele não. E o vídeo que ele gravou antes, que gravou de dentro do esconderijo onde se sentia protegido, ele diz isso claramente: estamos aqui protegidos, foi um momento de muita tensão, tudo. Ele grava esse vídeo e ele viu que não estava tão protegido assim, né? Então, esse é um exemplo claro de uma vítima civil da guerra. Claro, não é o único, mas nos toca mais de perto, porque é um cidadão brasileiro, um jovem, a família deve estar, evidentemente,
muito, muito destroçada com isso, né? E, Afonso, você veja o efeito que tem para a gente uma perda, né? De uma vida de alguém aqui do nosso país. Você imagina isso na quantidade e proporções que está acontecendo lá, Afonso? Quantas famílias, quantas perdas, quanta dor, não é? Dos dois lados. Estou falando aqui da guerra, não do mérito daquilo que a provocou e a sustenta há quase um século, né? E sim, a repatriação dos brasileiros também é um momento de certo alívio, né? Dentro desse contexto é horroroso. Mas a gente, Afonso, se acostumou aqui no nosso mundo, né, a dormir e acordar com guerras acontecendo, né? Faz parte da condição humana, mas como isso está ficando tão naturalizado, né? Conflitos armados, guerras, enfim, às vezes localizados, às vezes grandes guerras, mas enfim, é uma fotografia muito ruim, muito perversa da humanidade, né? Mas não temos como intervir nisso, né, Afonso? Assim, parece, isso nos traz um sentimento de impotência muito grande, né? A incapacidade de resolver as questões pelo diálogo, pela negociação diplomática, porque, Afonso, o quesito religião está presente também, e está presente da pior forma, da forma fanática, né? Então, esse elemento religioso fanatizado, ele chega a produzir esse tipo de coisa, Afonso. Não é só uma questão geopolítica, ela é também impregnada desse sentimento religioso, que é bíblico, né? Vem lá de trás. O Bosco, o Dilson dos Santos fala assim: entre muita briga, opressões, discordâncias religiosas e territoriais, os povos é que sofrem. Ninguém vence uma guerra, todos perdem. É muito bem colocado aqui pelo Dilson. E ele ainda traz um poema de Mia Couto, dizendo: ele dá até o nome do poema, um rio chamado Tempo, uma casa chamada Terra. E ele diz assim, citando Mia Couto: encheram a terra de fronteiras, carregaram o céu de bandeiras, mas só há duas nações, a dos vivos e a dos mortos. E aí, isso é para a gente fechar um pouco aqui essa nossa discussão sobre o conflito lá no Oriente Médio, e a gente está acompanhando ponto a ponto e traz as atualizações. Vamos voltar, Bosco, para o cenário doméstico. Muitas coisas também merecem a nossa atenção. Enquanto a CPI lá do Congresso Nacional está com os dias contados, está bem, em banho-maria. A CPI da Câmara Legislativa tem produzido muitos depoimentos. E agora foi a vez de ouvir o Major José Eduardo Natali, do Gabinete de Segurança Institucional. Ele disse que deixou que os golpistas pegassem água, sabe para quê, Bosco? Para acalmar ânimos e também para evitar maiores danos. Durante os ataques à sede dos três poderes, a gente lembra da cena, né? Que ele atuava como coordenador de segurança das instalações dos palácios presidenciais. E deixou com que os golpistas ali bebessem água. As declarações dele foram dadas, então, nessa CPI que é conduzida pelo deputado distrital Chico Vigilante. Vamos acompanhar exatamente o que que disse o major José Eduardo Natali. O senhor conhecia alguma daquelas pessoas que estavam ali, que o senhor entregou água para elas? Presidente, novamente, não entreguei água. Tá? As pessoas pegaram ali em um esforço de diminuir os Eu estou ânimos. Eles perguntando isso estavam. para o senhor, porque o que tem sido dito todo o tempo, toda hora, é de que o senhor distribuiu água para os manifestantes, que eu Pois. chamo de terroristas. Portanto, eu quero que o senhor esclareça. O senhor distribuiu ou não? Presidente, como pôde ver nas imagens, tá, eles estavam bastante hostis. Ali, qualquer ação precipitada, né, por exemplo, se eu negasse a água, aquele manifestante que já estava bastante hostil, a situação poderia se inflamar. Ele estava a uma porta do gabinete presidencial e naquele momento ele poderia começar a quebrar, chutar realmente a porta e ter acesso ao gabinete do presidente, que é o centro de gravidade do Palácio do Planalto. Então, o esforço foi para diminuir os ânimos. Tá? Não foi distribuído água. Uma garrafa de água ali naquela situação,
era extremamente razoável para diminuir os ânimos, né? Como eu falei nas minhas palavras, o gerenciamento de crise é conter, isolar e negociar. E a contenção é justamente evitar que a crise se alastre. Então, todo o esforço foi feito para que aquela situação ali dentro não se inflamasse ainda mais, né? Então, uma pessoa que se inflamasse poderia muito bem influenciar outras e a situação fugir do controle ali dentro, tá? E piorar ainda mais aquela situação que já estava bastante sensível, tá? Então, dentro da razoabilidade, no momento que o manifestante entra naquela copa e diz que quer uma água, eu deixei pegar uma água, né, com o intuito justamente de não alimentar nenhuma crise, né, não alastrar aquela crise. Tá? E o objetivo foi alcançado. Ô Bosco, esse argumento de gerenciamento de crise foi o mesmo usado pelo ex-ministro do Gabinete de Segurança Institucional, Gonçalves Dias, né? Queria sua análise sobre essa declaração deste major Natali sobre aquela cena que rodou o mundo da água aos golpistas. Bom, Afonso, é muita delicadeza, né? Eu nunca vi uma força militar tão delicada, tão sensível, tão compreensiva. Porque a gente não pode pegar esse fato como um fato isolado. Sim, isso deve ter acontecido naquele momento que o Gonçalves Dias também estava por lá, né? A gente se lembra do vídeo. Mas isso tem que ser vinculado, Afonso, ao acampamento na porta do QG militar, na porta do QG do Exército, que foi tolerado durante mais de 2 meses e desde o seu início, meia dúzia de pessoas, depois 10 pessoas, depois 100 mil, como disse lá o comandante militar do Planalto, se não me falha a memória, o general Dutra, né, na CPMI do golpe. Então, você veja, a delicadeza começa lá atrás. O sujeito invade, se instala ali na porta do QG, vai botando gente, arma barracas, faz uma estrutura super sofisticada para esse tipo de base, né, sob as vistas dos comandantes, né, e aquilo cresce, ganha aquela proporção de 100 mil, vira base para os ataques do 8 de janeiro, inclusive com a confecção de bomba, né? E esses manifestantes partem desse acampamento, onde foram tratados com toda a delicadeza e com espírito democrático, porque, sim, todos os comandantes militares, sem exceção, disseram que aquilo era democrático, né? E quando esses militantes, ou parte deles, são encontrados já com o palácio depredado, eles são encontrados na porta do gabinete presidencial, a compreensão continua e delicadeza também. Tome uma água aqui para você ficar mais calmo. Eu nunca vi isso na minha vida, nem por parte da polícia militar, nem por parte do exército dentro de suas instalações. Olha, eu já vivi muito jornalismo, já fui a muitos ambientes militares e sei do rigor que é um ambiente militar, especialmente das forças armadas, né? Aquilo é uma estrutura extremamente cuidada, extremamente vigiada e pronta para defesa em qualquer circunstância, né? E não é com água que eles se defendem, não, Afonso. É com pólvora. E isso em qualquer parte do mundo. Você imagina como é que vai ser tratado um sujeito que está ali perto que se conseguir chegar, né, perto do gabinete presidencial na Casa Branca. Não sai vivo, não estou pregando a execução, evidentemente. Estou mostrando que as coisas têm um limite. Os invasores chegarem na porta do gabinete presidencial, que, como disse o major, é o centro de gravidade do Planalto, do Palácio do Planalto, né, até simbolicamente o sinal mais claro do poder executivo, do poder de governo, né? O sujeito chega ali e toma água aqui para você ficar mais calmo. E esse conceito do major expresso aí nesse depoimento, Afonso, de que a contenção, porque ele fala da prevenção e fala da contenção, e que a contenção
é feita para negociar? Não. A contenção já é o estágio do enfrentamento, é para conter o avanço. Ela pode ser precedida de uma estratégia de isolamento para negociação. Mas se isso não funcionou ou parcialmente não deu certo, quando o sujeito já está na iminência da invasão do gabinete presidencial, a contenção ali é de confronto e não de carinho. Então, acho muito estranho esse depoimento. Acho que o Exército está mostrando uma face aí, vendendo uma face democrática, num contexto em que muitos dos seus estão envolvidos no golpe. E isso torna tudo suspeito. Porque se É, você. Fosco, Se, ele tá... se, é Perdão. isso. Não, Não, eu ia pode dizer que na continuar, mesma Francisco. linha do que você tem dito, está a nossa audiência aqui. Está ombreada com as suas palavras. Olha, o André Ribeiro, membro há 2 meses, falou assim: essas são as idosas indefesas que os bolsonaristas falam que tentaram dar o golpe. Então, dizendo sobre a questão de dar água aos golpistas. Aí o Matheus Carstens fala assim: é a mesma PM que recebe professora com gás lacrimogêneo e bala de borracha. Aí o Iago Lima complementa: delicados com bandidos, isso é apoio. Se fosse professor, metiam bomba. Aí o André Ribeiro fala: é que professores são perigosos. Vai que eles ensinam alguma coisa. Então é o pessoal fazendo referência aí de que foi uma complacência com golpistas, e quando por exemplo, professores reivindicando qualquer direito, aí não tem complacência, é ação de forma truculenta, né, Bosco? Mais uma vez, a nossa audiência nos ajudando aqui a fazer as reflexões para o nosso café. É isso, Afonso. O termo, você usou um termo muito, muito adequado para isso. É um termo que não tinha me ocorrido, mas é complacência. Porque, e essa complacência, ela tem, ela há sinais de que ela está vinculada a um sentimento do Exército Brasileiro, porque eu tenho que falar que é do Exército, instituição, porque Afonso. Não se monta e se preserva um acampamento como aquele, na frente do QG, sem uma ordem de comando de cima. De cima. Não é o do Comando Militar do Planalto, não é o do oficial que está ali na rua vigiando o acampamento, é uma ordem de comando. Então, aquilo ali é um espírito democrático, né, entre aspas, que o Exército, as forças, o Exército nunca demonstrou. Em outras ocasiões, né? Tudo tem limite, né? Eu não consigo imaginar qualquer outra circunstância em que as pessoas começassem a se postar, a se reunir e a sentar praça, como se diz no jargão militar, na frente do QG do Exército, na porta, e ficassem não só imunes a qualquer reação, como protegidas. Isso não faz o menor sentido, Afonso. Esse acampamento do QG do Exército é o batom na cueca. O Exército nunca vai conseguir convencer ninguém de que aquilo foi tolerado por um espírito democrático das forças, até porque aquilo não tinha nada de democrático. Aquilo foi a base para se investir contra a democracia. E isso ficou claro, se não ficou claro para o Exército nos primeiros dias, ficou claro para o país inteiro, no curso daqueles 2 meses e meio, e na resistência que aquilo fosse desmobilizado e desmontado, Afonso. E a gente tem muitas cenas ali em que a gente há a percepção concreta de que houve até ajuda para montagem de barracas, para montagem daquela estrutura, houve ajuda para mantê-la. Então, não dá, não dá para virar essa página sem que os responsáveis por isso sejam responsabilizados, sem esse argumento da água para esfriar a cabeça, Afonso. Isso aí não entra, isso não passa. Bosco, isso mesmo, a nossa audiência segue aqui interagindo. A Kelly, a nossa CEO, nos lembra de falar do InfoPoint. A Paty Tem vai colocar aí na tela para vocês. Olha, Gaza em relação ao conflito na faixa de Gaza. Então, esse é o InfoPoint. Você que é membro
é apoiador do My News, você vai pegar este código, vai entrar lá no nosso site e vai acumulando os pontos para ter acesso a uma série de benefícios, inclusive a caneca do My News, que está aqui. Ih, gente, não tem coordenação motora, mas ela está aqui. E aí tem a caneca do My News, tem o Moleskine, tem inclusive os livros da coleção My News Explica, que é feito em parceria com a Almedina, ou seja, um universo para os membros do My News que você tem acesso, inclusive acumulando esses infopoints. É isso, gente. Vamos agora para um outro assunto que a gente tinha colocado aqui na nossa pauta, Bosco. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, voltou a criticar propostas que interferem na atuação da corte. Em entrevista ao jornal Folha de São Paulo, afirmou, em referência a esses debates, que o timing é inapropriado, impróprio. Na mesma entrevista concedida durante um evento na Alemanha, ele disse, vou dizer aqui textualmente, como já afirmei, é estranho que se decida começar a reforma constitucional pelo tribunal. Se formos olhar, todos foram quase que compassivos com as investidas de Bolsonaro em respeito à aprovação de todas as medidas, a PEC Kamikaze, a redução dos preços dos combustíveis, e nós na defensiva o tempo todo. Ele frisou ainda que questões sobre as quais os parlamentares vêm se debruçando, como o alcance de decisões monocráticas e regras para pedidos de vista, já foram resolvidos durante a gestão da ministra Rosa Weber, ex-presidente do Supremo. E aí ele finaliza assim, estão optando por algo simbólico. E ainda nesse mesmo evento lá na Alemanha, Bosco, estava o ministro do Supremo, Antônio Dias Toffoli. E tem uma frase dele aqui também. O judiciário, a advocacia, o Ministério Público, a magistratura, a academia, os advogados, temos atuado de forma precisa e ágil contra aqueles que quiseram destruir e afrontar as instituições democráticas do país. É mais uma vez os ministros do Supremo Tribunal Federal dando recados, né, Bosco? Especialmente a fala do ministro Gilmar Mendes falando de complacência que houve em relação ao período anterior a esta presidência, que foi, então, o período do governo do ex-presidente Jair Bolsonaro. Então, Afonso, eu tenho realçado aqui também esses mesmos pontos ao longo de algum tempo, né? Eu já falei aqui do time errado que o ministro Gilmar se refere, evidentemente ele está se referindo ao fato de que esse movimento ele não está vinculado a uma ação sincera e espontânea, estritamente legislativa, para que se produza uma reflexão sobre a necessidade de se atualizar as regras e toda essa fundamentação que envolve o funcionamento da Suprema Corte. Ela está, sim, contaminada por um sentimento de revanchismo, mas ele não é o principal, Afonso. O outro é de preponderância sobre o STF para que se fique mais à vontade, o Congresso tenha mais poderes para reformar a Constituição ou interpretá-la, reformá-la de forma fatiada, ou interpretá-la ao seu modo, sem ter no STF, quer dizer, na verdade, revogar, né, o princípio constitucional de que cabe à Suprema Corte a interpretação da Constituição. E isso é cláusula pétrea, a qual já se referiu também o novo presidente do Supremo, o ministro Luiz Barroso, na sua primeira fala. Disse ele, tudo aquilo que não for causa pétrea é passível de debate. Agora, um dos sinais de que isso não está descontaminado de uma reação ao papel que o STF exerceu na defesa da democracia e, portanto, contra o golpe, Afonso, é o fato de que, dentro dessas mudanças propostas, apresentadas, já estão algumas delas já estão em vigor pelo STF. Que é a questão do pedido de vistas por 90 dias, é a questão do combate para que o voto monocrático volte a ser exceção e não regra, né? Tudo isso o STF já avalizou na gestão da ministra Rosa Weber. Também tínhamos dito isso aqui, né? Agora, o que me parece mais importante da declaração do ministro Gilmar Mendes é que ele remete a um ponto em que realmente
faz, é um argumento que põe o Congresso muito numa situação muito incômoda. Primeiro porque o Congresso assistiu e aprovou, né, muitos atos do presidente Bolsonaro flagrantemente conspiradores, né, e outros flagrantemente eleitorais, quer dizer, botando a máquina do Estado a favor da sua reeleição. Foram rios de dinheiro soltos ali, inclusive com episódios de fraude, também naquela transição do Bolsa Família para o Auxílio Brasil, nas vésperas das eleições. Muitas famílias foram inseridas ali sem direitos, tanto assim que, quando volta a ser Bolsa Família, passa por uma depuração que exclui um imenso contingente de beneficiados sem direito, mas que foram incluídos no Auxílio Brasil. Então, tudo isso, para não falar da trajetória de deputado do Bolsonaro, que o Congresso assistiu a coisas, aberrações que ele propunha, a um comportamento extremamente inconveniente do ponto de vista das regras sociais coletivas, que ele depois reproduziu com muito mais ênfase e intensidade na sua gestão como presidente da República. Então, não há, o Gilmar está mandando um recado para o parlamento também, dizendo: olha, enquanto nós estávamos aqui defendendo, é isso que ele está dizendo, defendendo o país do golpe, vocês estavam compassivos com aquele presidente. Então, não deixa de ser um recado, Afonso, porque o STF tem muita munição para mostrar, em alguns casos de parlamentares, uma cumplicidade com aquilo. E eu já disse aqui também, e continuo acreditando, e com alguma dose de informação, Afonso, que essa reação também está estimulada, não é, pela constatação de parlamentares de que as investigações começam a chegar em alguns deles. Então, tem um pouco de causa própria aí. O comportamento do presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, tem vínculos com o processo da sua sucessão no Senado em favor de Alcolumbre, da perspectiva de ele ter que ir buscar um mandato em Minas, ou para a reeleição ao Senado, ou para o governo de Minas, e para isso ele precisa resgatar o voto, começar a trabalhar o voto bolsonarista, né, e também para garantir o nome de Alcolumbre na sua sucessão, aqueles 32 votos da bancada bolsonarista que foram dados contra ele, Pacheco, na sua eleição, e que não foram suficientes para derrotá-lo. Mas esses votos continuam sendo importantes. Então, todo o contexto está contaminado, Afonso. Não dá para tirar a razão do ministro Gilmar Mendes. Pois é, Bosco. E nos comentários aqui, o pessoal lembrando novamente da questão de como há uma reação truculenta em relação às professores. A Ceci fala assim: quando são os professores, os militares só faltam chegar na voadora. Mais uma vez essa questão. O Capacitor 2001, já pensou a PM paulista lidando com black blocs em 2013? Os senhores não gostariam de trocar essa garrafa de vinagre por esta água mineral? Fazendo referência à nossa pauta do militar do Exército, que foi se justificar sobre a água aos golpistas lá no Palácio do Planalto. Então, realmente, o pessoal aqui indignado com essa situação. Ô Bosco, a hora passou voando, mas vai estar na hora de despedirmos aqui. Ainda há tempo de você pedir like, porque inclusive a nossa CEO falou: quando o Bosco pede like, a audiência responde imediatamente. Então, vamos dar esse recado, né, Bosco? E hoje eu vou dramatizar, Afonso. Nós estamos aqui, nós do Café da Manhã, quem gosta do Afonso, do Bosco. É o seguinte, está havendo uma competição interna muito séria aqui no canal, porque o almoço ontem, a audiência se empenhou, foi a audiência que pedia likes aqui para a Alice, e de tal forma que a Alice bateu um recorde ontem, quase toda a audiência deu like. Então, já ficamos inferiorizados ali, mas isso se repetiu à noite, Afonso, no segunda chamada ontem. Isso, e também, né? Foi like para todo lado. Então,
se a turma do café não ajudar aqui, nós vamos pro brejo, Afonso. Então, gente, like aí, porque nós temos que nos defender aqui. Então, se cada um apertar o dedinho aí, olha, vai ser uma maravilha. Exatamente. O like, ele é fundamental, porque aí o algoritmo do YouTube entende que o nosso papo está interessante e chama mais gente para essa conversa. Bosco, muito obrigado pela companhia. Amanhã tem mais. Nos encontramos às 9 horas da manhã e dando a agenda. Tem o almoço, prestigiem também o almoço, ao meio-dia, com a querida Alice Rabelo. E às 4 horas da tarde a gente se encontra no Anexo A, hoje diretamente do Congresso Nacional. Um abraço, Bosco, e até amanhã. Bom dia, Afonso. Bom dia a todos. Obrigado aí pela audiência, gente. E até amanhã. Eu ia encerrar, Bosco. Me lembrei que eu tenho as manchetes dos jornais para ler. E a Paty já nos enviou e vai colocar aqui na tela. Jornal Globo, vamos ver o que quer destaque. Israel fecha cerco para invadir Gaza e Hamas ameaça executar reféns. Diz o Globo, país intensifica bombardeios e anuncia corte de combustíveis e luz para isolar a região antes de ofensiva por terra. Já 1.500 mortos dos dois lados e os dados vão infelizmente só atualizando. Mais um destaque para quem gosta de futebol, fim da novela. Tite assina até dezembro de 2024 e começa a treinar o Flamengo a partir de hoje. Folha de São Paulo agora. Israel anuncia cerco a Gaza. Hamas ameaça matar reféns. E um outro destaque, polícia do Rio de Janeiro. Policiais do Rio de Janeiro prendem 6 de 100 alvos em operação. Falando aí da atuação das polícias. E corpo de brasileiro achado após ataque terrorista à festa. Notícia que demos aqui no Café do My News. O estado de São Paulo agora. Cerco de Israel a Gaza tem corte de água, comida e luz. Hamas ameaça matar reféns. Grupo terrorista mantém cerca de 150 cativos após matar mais de 900 pessoas em invasão. 300 mil reservistas israelenses são chamados. E petróleo sobe com guerra e eleva receio de alta de juros nos Estados Unidos. E para fechar, valor econômico. Conflito gera temor de escalada em outros países e tensão nos mercados. E Brasil encara missão difícil no Conselho da ONU. Brasil que está à frente do Conselho de Segurança, justamente neste momento de escalada das tensões no Oriente Médio. É isso aí, gente. Muito obrigado pela companhia de todos vocês no nosso café. E nós nos encontramos na programação do My News. Um abraço e até mais.